Segunda vez que tô chateada pela minha atitude. Por quê? Ai, porque ela me deixou com muito ódio, muito ódio, muito ódio. Eu não raciocinei na hora que eu fiz e, sabe, é a segunda vez que eu sou agressiva com uma pessoa. O Arthur foi a mesma coisa. Ele me emputeceu e eu fiz assim na cara dele.